segunda-feira, uhul! Bora aí com essa energia toda. Por acaso, eu tenho acordado, depois do fim de semana, segunda-feira de manhã, tenho acordado com vontade de ir para as aulas. Já não senti esta vontade de acordar à segunda-feira e ir fazer qualquer coisa já há algum tempo. Está certo que eu estive com depressão, ainda estou, estamos ainda a ser medicados, patati, patatá, tudo bem, mas já não me recordava de me levantar assim com vontade já há bastante tempo. Quando eu estava a trabalhar, a magia dissipou-se. A magia foi desaparecendo ao longo dos anos. Nos dias em que correm, e agora com esta situação de estar a ter aulas no IFP, eu sinto-me com mais vontade de fazer qualquer coisa do que propriamente há 3 anos atrás. Já, por exemplo, ao domingo não fico com aquela má sensação, aquela agonia de epá, segunda-feira tenho de ir trabalhar. Não, isso já não acontece ao domingo. E quando acordo à segunda-feira, acordo já com uma certa vontade de fazer algo. O que é ótimo, é muito bom para mim e para as pessoas que me rodeiam, porque pelo menos acordo com uma cara contente e não uma cara de peido, como às vezes me levantava anteriormente. Portanto, parece que o outsider está no bom caminho. Vamos ver se isto se mantém. Faço estes vídeos para manter a mente ocupada, na vez de estar sempre enfiado no YouTube e no Facebook, criar qualquer coisa. Eu gosto de criar o meu próprio conteúdo e às vezes é complicado porque não dá aquela vontade de ir lá para fora. Também é escuro, está frio, está chuva. Ora, desculpas, o gajo arranja sempre. Quando não nos apetece fazer alguma coisa, nós inventamos mil e uma desculpas para fugir àquilo que não nos apetece fazer. E às vezes eu dou por mim aqui em casa à procura de fazer algo e podia fazer tanta coisa, mas a vontade às vezes não aparece. Daí que eu acabo por filmar muitas coisas cá em casa, da minha zona aqui, do meu estúdio, e eu não queria que fosse chato, mas chato para vocês, estar sempre a assistir ao mesmo tipo de filmagem, se calhar. Mas é uma coisa que me ajuda bastante a manter a mente ocupada. Haveria outras coisas, possivelmente, e eu acredito que sim, mas de momento, para mim, é só trabalhar aqui. Trabalhar entre aspas, é distrair-me com as coisas que eu tenho aqui por casa, pequenos objetos que eu vou guardando, e agora como tenho uma lente nova, quero fazer uma espécie de pormenores de objetos, ou seja lá o que for, mas essencialmente pormenores. E que tal? Curtiram ver aí o efeito banda desenhada? O Outsider desconhecia isto por completo no meu programa de computador, mas acho que se calhar uma vez por outra é engraçado. Agora, e se eu fizesse um vídeo completo todo em banda desenhada? Se calhar era um bocado pesado, não? Não sei. Digam aí nos comentários se vale a pena experimentar fazer um filme completo. Um filme? Neste caso um vídeo. Epá! Se calhar um vídeo um bocadinho mais curto, para não ser saturante, não sei. O que é que vocês acham? Escrevam aí embaixo nos comentários se a ideia é boa ou se a ideia é uma bosta e mais vale estar quieto e fazer os vídeos como sempre fiz. Pronto. Mas a vossa opinião é importante para mim. Ok? Muito obrigado. E durante o dia de hoje tive 7 horas de a Constituição da República Portuguesa. Nem mais, meus caros amigos. 7 horas a falar sobre o mesmo tema. Estivemos a ver a Constituição de cima a baixo, os 200 e
39 artigos? Não, 193 artigos. Acho que são 193. Eu já não sei ao certo. Já estava com os olhos todos marados de estar a escrever. Mas existe um fenómeno engraçado que aconteceu enquanto estava a ter essa aula, é que dá vontade de pesquisarmos um pouquinho mais sobre as leis, sobre a Constituição Portuguesa, dar um lamiré, assim por alto, para termos um bocado a noção dos nossos deveres e das nossas obrigações. E eu senti-me tentado a prestar um bocado mais de atenção a ela. Não é que estivesse desatento, não, de forma alguma. Eu estou-me a aplicar bastante bem no estudo, mas sinto que se perdesse um bocadinho mais de tempo com aquilo, não se perdia nada, até se ganhava, não é? Pelo menos é cultura e é algo que faz parte do nosso país. Atenção, que eu quero recordar aqui uma coisa. O outsider não percebe nada, absolutamente nada, de política, ok? Confundo o primeiro-ministro com o presidente da República. Eu sou um desses gajos que não percebe mesmo nada de política. Dos Motorhead, que foi feita quando o David Bowie morreu. Pá, muito, muito, muito fixe. Acho que é Kings for a Day ou King for a Day, acho que é isso. E rapidamente chegamos à sexta-feira. Hoje é sexta, saímos uma hora mais cedo, muito fixe, muito bom. Mas na próxima semana sairemos uma hora mais tarde. É para compensar de umas vezes para as outras, não é? Foi uma semana com bastantes trabalhos. Fizemos trabalhos do grupo, trabalhos para apresentações a outras turmas, por aí fora. Fizemos uma coroa para estar agora exposta e como decoração ao tema do Natal, não é? E estamos a fazer agora mais um trabalho que é por causa da Declaração dos Direitos Humanos. Assim é que é. Portanto, o outsider está aqui empenhado com a escola. Eu espero mesmo que venha a ter bons resultados e que o futuro seja sorridente. Vou para a cama,
Ou vou dar uma volta de moto. Volto para a cama ou uma volta de moto. Às vezes é uma incógnita, um gajo vê o tempo lá fora, está sol, está uma luz bonita, mas tem aquela vontade de ir para a cama e não fazer nada. Vamos dar uma volta de moto. E é isto que acontece, Outsiders. Um gajo está em casa, viu o sol, ei, que dia altamente, umas nuvenzitas no ar, tudo tranquilo, nada de especial, e depois é isto. Um gajo fica com este tempo todo cinzento, carregado de nuvens, carregadas de água, para despejar tudo em cima do Outsider. Esta merda não é justo, pá. Este mundo não é justo. Isto é tudo uma injustiça, é tudo uma cavala contra o Outsider. Só por causa disso vamos mandar aqui uma gazada. Ui, agora tenho que começar a travar, senão vou entrar por dentro da base da NATO. E é sempre bom quando o gajo entra para dentro, porque quando o gajo entra para fora, ui, é porque o café tem formigas. E pronto, meus amigos, é assim, já com estes 2 minutos a andar de moto, já me sinto melhor. Olha esta curva que eu tanto gosto, com esta paisagem. Um abraço aí ao Overland for All, que ele de vez em quando lembra-se muito desta curva e da outra reta que passamos lá atrás. São 9 da manhã e eu vou aproveitar, já que o tempo está assim conforme está, para dar uma volta de moto. Não vai ser muito grande, vai ser pequena, mas decidi sair da 109 que fica lá para cima, vir aqui à Estrada da Mata, subir até a Arada e dar 2 beijocas à minha querida. Pronto, e já não sei se isto está a gravar, se não está, vou repetir a mesma coisa que disse há bocado e eu penso que a câmara não apanhou. Estava eu a raciocinar que quando comecei a fazer os meus vídeos, e inicialmente era para a minha diversão pessoal, mas à medida que vocês foram assistindo, eu acabei por me preocupar mais com aquilo que iria apresentar, da forma como iria apresentar, de maneira a que vocês gostassem daquilo que eu partilhasse. Agora, isto desvia-me um bocado do foco inicial do motivo pelo qual eu comecei o motovlog, que era falar de mim, falar da depressão, o estado em que eu estava, mas isso não foi acontecendo ao longo do tempo. O que quer dizer que, quando inicialmente eu queria fazer vídeos para mim, porque me sentia bem, acabei preocupado com aquilo que vocês viam nos meus vídeos. Se era interessante, se não era interessante, se era bonito, se não era bonito, qual o tema de conversa. E os temas de conversa nunca são um objetivo específico. A ideia é sair de moto, filmar qualquer coisa e falar sobre o que me der na real gana. Pois penso que devia de voltar, se calhar, a pensar mais em mim e deixar de utilizar vós, o eles que aí estão. Pensar, focar mais na primeira pessoa do singular. Mas isso eu penso que me traz alguns entraves, e que seria a assiduidade dos vídeos, porque nem sempre me apetece fazer vídeos. Hoje, por exemplo, esta volta de moto que eu estou a fazer hoje foi só mesmo para me obrigar a sair de casa, pois eu estava-me a sentir um bocado mais em baixo e pensei, cama ou moto? Cama ou moto? O ideal foi mesmo ter saído de moto, porque me sinto um bocadinho melhor e já tenho qualquer coisa para fazer quando chegar a casa, que é editar este vídeo. Vamos dar aqui uma gazadazita só para encerrar este vídeo, ok? Obrigado a todos que compareceram a este vídeo, deram like e se subscrevam no Outsider, canal do Outsider.